have some time for discussion, so questions, comments? Yeah. Gestos, digamos assim, que se podem fazer mínimos sem o andar superior, que agora caiu um pouco na grande metáfora que havia mais atrás, não é? Quer dizer, a transcendência é esse sempre acima objetivo, esse sempre acima andar, esse padre mio que está, sabe Deus aonde, não é? Quer dizer, a alma sabe Deus ou quem sabe, não, Deus provavelmente sabe, não é? E nesse sentido, o que há de antifascista é delicado, porque se recusa a andar em função desse andar, digamos assim, que está assim. O que eu acho que se fecha de uma maneira belíssima, com uma belíssima apresentação do Silviano, porque ali a noção de inserção leva à noção de desvio, né? Quer dizer, caminhar sem... uma razão, pelo menos tem uma razão com R maiúsculo, quer dizer, uma razão que se estabelece no próprio caminho. E eu fiquei pensando, porque eu ouvi, claro, um milhão de vezes para pensar na minha própria apresentação, eu fiquei pensando nesse momento, na gravação da Billie Holiday, que todos nós ouvimos, não é? Em que, diante do grande andar superior, que é a morte, digamos assim, a única possibilidade é so I walk. E aí que ela para. Um trabalho de formiga possível, não é? Que se estabelece. E aí, fiquei pensando, Silviano, no que é um horror, está nos antípodas, não é? De todo esse elogio seu, que é um elogio de uma tradição que desagou o tropicalismo, não é? Eu fiquei pensando num outro caminhando que não à toa foi a pedra no sapato dos tropicalistas e que foi uma grande bandeira da esquerda nesse momento. Nesse sentido, é um caminhando muito fascista, no sentido da Dianella, que é o caminhando de bandeira. Não é? Porque é uma canção, para quem não sabe, foi muito uma espécie de hino, não é? Contra a ditadura no Brasil, mas que era caminhando e cantando e seguindo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não. E além vamos dizer, do quanto esses versos não deixam ver nada de poesia, há aí uma bandeira, não é? Que é fundamentalmente fascista. Não é? No sentido da Dianella, evidentemente que isso está inscrito num quadro de lutas da esquerda que torna a minha observação sobre o fascismo do André um pouco deslocada, digamos assim. Mas há uma coisa que eu acho que é um convite para pensar, quer dizer, a delicadeza se faz, se dá ou é possível, né, de se nomear a partir desse caminho que se furta, digamos assim, a um telos. A transcendência, há muitas formas, vamos dizer, de nomear esse grande vilão que está em cima, né? Mas eu gosto de pensar nesse diálogo a apresentação da Dianella e da Maria, que enfim, montagem do Alejandro como estando no meio, porque toda a questão está no que se pode fazer a despeito do andar em cima. Fica como observação e eventualmente sí, yo pienso que lo que tú señalas, Pedro, es muy correcto.
Entonces, yo me preguntaba frente a esas posibilidades tan, en cierto modo, tan deprimentes también, cómo, pensando también en este texto, sigo pensando que un lugar posible entre esta, este alto y bajo, en esta forma social, tal vez es la propia precariedad, ¿no? Pienso que allí en esa, en ese espacio, siempre muy peligroso, que es el borde, podría haber un lugar que también creo que Silviano lo mostró en estas obras, ¿no? En las obras, pudiéramos decir que las obras de Clark lo que tienen es lo precario, como su materialidad precaria es por un lado el terror que provoca, pero por otro lado su fortaleza también. Es lo que la hace, esa fortaleza que tiene, esa precariedad de estar ahí y el peligro que la amenaza, ¿no? Entonces, el punto crítico es el caso de Ligia Clark, una gran artista. Ella dejó un signo, es una obra precaria que seguramente ya no está, por decirlo de alguna manera, ¿no? Tal vez ya no está, pero dejó su signo, quiero decir que más allá que se haya conservado la obra, de hecho hay fotografías, puede que no esté, por precaria. Es tan precaria que puede haber desaparecido en uno de sus posibles relatos, ¿no? En fantasía, no en la realidad, puede haber desaparecido. Pero dejó la huella de su precariedad, y esa es su presencia y su fortaleza, que la obra está ahí, ¿no? Podría haber desaparecido, claro, no desapareció, pero podría haber desaparecido por su precariedad, ¿no? Pero dejó el signo de las dos cosas, del riesgo y de lo permanente, de la fuerza que tiene la precariedad, la fuerza política, por decirlo de alguna manera. Eso quiero expresar, esa tremenda fortaleza política. Entonces, en cuanto al amante y sus pisos, los pisos mentales del amante, ¿no? Que yo creo que son piso tras piso que combate toda la construcción pseudo-paradójica, pero yo creo que tiene una lógica muy deliberada y grande detrás, ¿no? Que es mantener y producir esa pseudo-locura, ¿no? Entonces, lo que a mí me interesa es buscar, pues, una manera de habitar lúcidamente, porque si se habitara lúcidamente perdería su gran parte de su destrucción y, en cierto modo, crueldad, porque no tiene mucha salida. Entonces, pensando la obra de Ligia Clark y su poética, su gran poética que tiene esa obra, y pensando en la amante que pudiera no ser fascista en algún minuto, pudiera desestabilizar un poco el capital también, que está más arriba, ese capital que es muy adverso en todo sentido al género, ¿no? En un sentido más concreto, no estamos haciendo aquí una causa o un reclamo, es así nomás, y es evidente desde los salarios a los cuerpos. Entonces, a lo mejor ahí, examinando bien eso, pudiera haber una manera de ver esos pisos, eso, de verlos. Por lo menos que es una, como hoy día vimos esta obra tan precaria de Ligia Clark, pero la vimos. Só uma observação rápida, assim, é que nós temos que pensar também na apropriação dessa imanência a que o Pedro se refere, né? Por exemplo, acho que a exposição do Silviano
certamente foi uma exposição de, digamos, de uma narrativa delicada, em certo sentido. É uma teoria. É uma, exatamente. Aparentemente, é explicação de texto, é, mas é uma teoria. É uma teoria. E a apropriação que podemos fazer disso, ela transcende, na verdade, a imanência ali presente no texto. Não transcende, ela é teórica. Ela é teórica também. Mas, e, por exemplo, no caso das obras de arte, digamos, da Lígia, do Hélio Tsica, existe essa ideia de precariedade da obra, mas quando ela, por exemplo, é exposta num museu, ela é exposta às vezes com uma redoma realmente de proteção. A tal ponto que, por exemplo, no caso da Lígia, que é uma obra de, digamos, que exige participação, né? Eu já assisti, já estive em exposições em que você não pode absolutamente tocar na obra da Lígia. Quer dizer, há uma no fundo, uma subversão daquilo não, que era... Só para esclarecer, o aburguesamento da arte de Lígia não significa a arte de Lígia. É, exatamente. Quer dizer, a arte de Lígia é aburguesada. Tem um conto lindo da Joyce Carol Oates, que é Emily Dickinson, que se transforma numa boneca. Entende? Um casal que já está cansado um do outro, não tem o que fazer, e compra, vai a uma loja que apresenta várias réplicas, e Babe Ruth, e não sei quem mais, Eisenhower, etc. E eles resolvem comprar uma réplica de Emily Dickinson, e levam a réplica de Emily Dickinson para casa. Quer dizer, eu acho que você pode comprar uma foto de Lady Clark, levar para sua casa, e ao mesmo tempo você pode colocar a Lydia Clark no museu. Agora, o que é importante é que ela própria disse que a minha arte é perecível. Ela existe aqui e agora. E ela continuará eterna pelo fato de ela poder ser reproduzida naquela imanência, naquele ato. Quer dizer, se nós agora, eu distribuísse fitas aqui e nós começássemos a cortar essas fitas e fizesse uma fita de Möbius, aí sim, aí nós estaríamos próximos da precariedade da obra de Lígia Clark. E ela continuaria sendo, no caso, uma obra barata. E coisa que não é, quando ela tem a autoria da Lígia Clark, né? Que passou a ser uma obra, digamos, extremamente cara. Passou a ser de museu. Mas, enfim, eu acho que essa questão da apropriação também do texto, da obra, eu acho que aquela intenção inicial, imanente, ela pode ter uma apropriação que é transcendente, no fundo. Gabriela, e luego acá. ¿Tienes un...? Ah, ok, ya. ¿Por dónde empezar? Se nos acaba el tiempo. Bueno, son tres presentaciones muy tan incisivas, tan agudas. Me llamó mucho la atención porque no solamente tenemos tres reflexiones tan brillantes, sino también aprovechando este tema, la presentación de la obra de Alejandro y del artista de Villa, ¿no? Me parece extraordinario que la literatura y el arte estén aquí como parte de la reflexión teórica y como parte de la reflexión histórica. Y me llama la atención de nuevo que a pesar de la diferencia de enfoque y de puntos de partida, hay una insistencia con la cual estoy totalmente de acuerdo, en la dimensión ética y política, porque la amante fascista y el comentario de Diamela, pero también la mano y el cuerpo y la corporeidad son puntos de partida para una reflexión política del tema que nos trata aquí. Yo querría hacer una pregunta principalmente para Joao, porque pienso que él también insistió en esa dimensión ética y política. Y quisiera volver al momento inicial, a los beginnings de su charla, que siempre me interesan. Y él, Joao,
empezó con la consulta a los diccionarios. Y el diccionario en la biblioteca española y luego la enciclopedia y el diccionario francés, que me parece siempre tan, tan lleno de posibilidades. Pero, ¿qué pasa? Y yo hablaba esto un poco con Silviano en el café. ¿Qué pasa con el diccionario brasileño? ¿Por qué? Porque hay aquí una representación tan nutrida y tan rica de la cultura y el pensamiento brasileño y de la literatura. Y claro, para alguien que lo ve desde afuera, como yo, stepping in and stepping out, pienso todas las referencias a la delicadeza y sus posibles interpretaciones, y el contexto político también y ético, me pregunto qué pasa con otra palabra que yo he aprendido como palabra brasileña, de los keywords, le dirían los historiadores británicos, que es cordialidad. ¿Por qué esa palabra no ha circulado aquí hoy? ¿Es una manera política también de situarla en el siglo XIX o XX, Silviano, o es una manera de superar un debate ya cerrado, o se trata de algo muy diferente? Y sería, pienso yo, para ti la pregunta principalmente, o sea, el diccionario brasileño, ¿qué nos dice? Bom, a cordialidade tem toda uma tradição no Brasil, não é? E eu digo do ponto de vista da discussão mesmo. E um marco fundamental é o uso do termo pelo Sérgio Buarque de Holanda, o conceito de homem cordial. Mas o conceito de homem cordial tem pouco a ver com esse sentido da delicadeza de que estamos falando aqui, não é? Quer dizer, o homem cordial é aquele que estabelece as suas relações sociais através, digamos, do afeto, da amizade, a tal ponto que essas relações pessoais estão acima de qualquer relação institucional. Então, a cordialidade, na verdade, não é, um valor positivo do ponto de vista político. A cordialidade faz com que, na verdade, não se possam exercer os direitos, por exemplo. Faz com que não seja possível haver um conceito pleno de cidadania. Faz, portanto, com que a democracia, por exemplo, não possa existir na sua plenitude. Então, eu, pessoalmente, não usaria tanto, não traria realmente à baila o termo, a não ser que fosse para incluir, como você bem lembra, nessas definições usuais, digamos, do dicionário, né, do que poderia significar a delicadeza. Quer dizer, a delicadeza e a cordialidade, nesse sentido mais banal do uso da palavra, eu acho que podem, na verdade, se confundir. Mas se nós sairmos dos sentidos mais banais do uso das palavras, eu acho que tem significados muito diferentes, sobretudo nessa tradição brasileira da cordialidade. Donde uno podía leer los efectos de esa percepción. Y me parecía que las presentaciones de Diamela y de Silviano precisamente estaban en tensión en relación con la definición de lo delicado, por muchos motivos, uno de los cuales era que en las dos presentaciones había una referencia a lo precario, para mostrar que lo precario no es necesariamente delicado, lo menor no es necesariamente delicado, y sin embargo hay un diálogo entre las dos tradiciones.
En los dos casos hay una, un intento, un ejercicio de análisis sobre formas de producción artística que se encuentran más en los límites de lo que se define como arte, que tiene que ver con las tradiciones de vanguardia, que son muy fuertes en Latinoamérica. Y la vanguardia también tiene esa doble cara, porque vanguardia viene del, del lenguaje militar, es la vanguardia, que va adelante en la batalla. Pero, por otro lado, tenemos el arte conceptual, que precisamente escapa a la idea de la violencia, de la intervención sobre la esfera pública. Al mismo tiempo, los dos ejemplos, uno apela al lenguaje de la locura y el otro apela al lenguaje de los niños, que son dos maneras en que la, la vanguardia ha imaginado formas de resistencia. Y también en los dos casos me parecía interesante que había, los artistas de los que estábamos hablando, había una complicación de la relación entre el adentro y el afuera, ¿no? La locura está dentro y afuera simultáneamente. La, el fragmento que vimos de la obra me pareció maravilloso, ver cómo la oposición de la que hablaba Denilson en la otra presentación, ¿no? El otro está afuera, el otro es el pobre que vive en la favela, el otro es la loca, el otro es el niño, y sin embargo la amante fascista tiene a los dos, ¿no? Ella es el otro. Y en el caso de, en el caso de Lidia, precisamente la, la reapropiación sería uno de los riesgos de, la, de ese tipo de poética, pero que en los dos casos tampoco puede ser totalmente incorporada al sistema, ¿no? Así que me pareció fantástico el panel en el diálogo, en esa trilogía implícita. Pues quizás en el caso de la, la pregunta en el caso de Amela sería más bien con tu propia producción, ¿no? Porque estás, es interesante que hablas de una obra en la que tiene puntos en común con tu propia obra. Sí. Quizás que te quería saber más sobre eso, sobre cuál era tu relación como escritora en relación con la obra. Bueno, en verdad yo tengo que decir que vi la obra. Lo que recibí fue la obra de Alejandro, ¿no? Ahora seguramente hay un ciertos imaginarios estéticos, sociales, culturales que van, digamos, a leerse de una manera más intensa o intensificada cuando, cuando hay coincidencias, pero de imaginarios, pienso yo, ¿no? Más que como sujeto, en fin, que circulan o académicos, ¿no? Pero yo sentí que en esta obra era crucial eso que tú dices del adentro, del afuera, el, lo que está al borde de desplomarse, al borde de ejercer violencia, no la ejerce, pero podría, porque la violencia está adentro, está ejerciéndose especialmente adentro. Entonces pensé que era muy de una apertura de lectura muy alta, ¿no? Y me gustó también estar en toda esta, esta discusión, porque yo creo que las cosas tienen un espacio. No, no estoy hablando de magia, estoy hablando más bien de la discursividad y sus, tal como leo la obra de Alejandro, pero también está Santiago, Silviana, ahí están, están todos en una dirección, que me parece muy interesante este encuentro de discurso donde también releo la obra de Alejandro, vuelvo a releerla, ¿no? Por el otro también, por el, las aportaciones del otro y las palabras exactas y literarias que aquí se convocaron, ¿no? Entonces eso hace que relea y seguramente me relea también el libro que estoy escribiendo hoy día, que haya hecho también una relectura, ¿no? Porque tiene sentido para mí, ¿no? Creo que estamos conectados por algo que nos conecta más estético, seguramente, a lo mejor hasta político, ¿no? Eso no me atrevo a asegurarlo, pero a lo mejor. Eu queria ouvir alguns comentários sobre delicadeza e hierarquia, porque nas três apresentações eu consegui ver algum tipo de tentativa ou a delicadeza como uma maneira de transcender hierarquias. Na apresentação da Daniela, a hierarquia do gênero ou dessa geometria do andar de cima, uma dicotomia talvez da mão e da mente,
eu não sei se a hierarquia é talvez uma geometria, um poder geométrico, e a delicadeza seria uma maneira de furar essa forma que se impõe. Eu queria talvez ouvir algum comentário. Agora sim, vou levar a linha. Não, há muitas brincadeiras no meu texto, né? Porque eu nasci em Formiga. E que é uma das coisas que eu me divirto, entende? Eu me divirto muito em escrever textos onde há bastante ironia. Mas o problema básico pela questão que você apresenta é que o tipo de trabalho que eu estou tentando ler hoje são exatamente aqueles trabalhos em que a questão da hierarquia ela deixa de ser meta, entende? Ela deixa de ser meta para ceder lugar a noções que a mim me parecem muito mais interessantes hoje em dia, que são noções como a solidariedade. Então, no trabalho de Lígia, por exemplo, é a solidariedade das mãos, é a solidariedade do corpo com as mãos, é a solidariedade das mãos entre as mãos tentando fazer uma determinada tarefa. Tarefa essa que tem um determinado fim, e um fim que é científico. E esse fim científico, por sua vez, ele vai nos dizer que é um pouco ridículo começar a dividir o que está dentro e o que está fora. Entende? É esse o caminho. Porque, como Foucault já tinha dito, quando você divide, é para poder excluir. Entende? Está lá no início das páginas iniciais da História da Loucura. Você divide para excluir. Você não divide por outra razão. Então, é acabar com essa... Entende? Acabar um pouco com essa noção de divisão. E eu acho que esses trabalhos de arte, nesse sentido, eles determinam um caminho novo, imanente, não há dúvida, que se reforça pelo ato, pela força do ato. Quer dizer, tanto Lígia quanto Hélio insistem muito no fato de que a obra de arte é um ato. Entende? Ela é perecível. Ela é perecível, e nesse sentido é uma pena que eu não tenha falado de coisas interessantíssimas de Lúcio Fontana, que também acredita que a arte é imortal, mas a obra de arte é perecível. A obra de arte é perecível. Então, são esses caminhos que a gente tenta buscar trazer um pouco a política, nesse sentido, o Denilson falou muito bem hoje, não é? Trazer um pouco a política para o cotidiano. No meu caso, trazer um pouco a política para o Occupy Wall Street, o que ele não concorda, mas, entende? Trazer essa política para níveis de comunidade, para níveis de comum. Entende? E esses níveis de comum, a arte pode ser, e é um lado que é muito importante, Lígia, que eu não pude insistir aqui, que é o lado da docência. A arte brasileira, ela tem muito de docência. Mas não é uma docência, não é, ridícula. Não é? É como eu tentei falar a respeito de Guimarães Rosa, entende? O mestre não é aquele que ensina, o mestre é aquele que aprende. Entende? E nesse sentido, então, a docência, ela tem uma função política. É essa docência da arte que tem função política. Não é, sabe, não é a docência dos textos. Quer dizer, não tem absolutamente nada a ver, por exemplo, com o CPC, o Centro Popular de Cultura dos anos 64, que você ia à favela para poder dizer, né, que a mais-valia não vale nada seu Edgar. Entende? Você ia explicar para a favela o que era a mais-valia através de uma peça de teatro. Entende? Não, não é disso que essas obras de arte falam, entende? É um outro tipo de docência, um tipo de docência que não te retira do cotidiano e que, ao mesmo tempo, não te neutraliza enquanto força cotidiana, que eu acho importantíssimo, não neutralizar as forças cotidianas.
Entende? Não tentar elevá-las a uma condição de uma condição, qual foi a palavra? De sublimar. De transcendência, né? De transcendência, entende? Não levar a uma condição de transcendência essas forças do cotidiano. Deixar que elas, sabe, deixar que elas se organizem assim como Ligia Clark se organiza na construção da fita de Möbius, juntamente com os outros que estão ali construindo sua própria fita de Möbius e aprendendo a caminhar com a mão e a tesoura, cada um à sua própria maneira. Temperamentos diferentes, pensamentos diferentes e coisas desse gênero. Então, eu hoje, politicamente falando, sou muito crítico de uma teorização que se apoia por demais nas noções de hierarquia. Elas são tão reais, são tão fortes, que não adianta você querer batê-las de frente com um tipo de teorização que, no fundo, acaba sendo uma teologia às avessas. Eu tenho muito receio dessa teologia às avessas, entende? Só complementar, quer dizer, primeiro dizer que eu concordo basicamente com o que você expôs, né, sobre a relação entre delicadeza e hierarquia. E só acrescentar um dado que na hierarquia existe sempre a noção de controle, né? No caso, por exemplo, controle social e assim por diante. Também nas narrativas, nós podemos pensar essa noção de controle, né? E, por exemplo, na história, na filosofia, há um momento, por exemplo, em que se abandonam os grandes relatos. Na literatura, também nós assistimos a um processo semelhante. Então, aquilo que discutimos aqui, a ideia de que na delicadeza você vai encontrar a possibilidade de um espaço para o fragmentário, o precário, né? O incompleto e assim por diante, isso tem a ver também, portanto, com uma espécie de abandono dessa ânsia de controle sobre a totalidade, da história, sobre a totalidade da narrativa. Então, um aspecto adicional que eu queria mencionar, que tem a ver realmente com esse abandono da narrativa, da hierarquia. A outra ideia que já foi mencionada aqui pelo Denilson, né, é que nessa noção de delicadeza estão presentes tanto a compaixão quanto uma resistência. A resistência, obviamente, pode ter muitas expressões, mas, nesse caso, se trata realmente de uma resistência através do precário, do silencioso e assim por diante, contra uma noção de força que frequentemente, de fato, vem através da coerção de forma muito hierarquizada. Ah, sim, sim. Não, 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 não hablo desse cotidiano. Eu pensava que era mais bem um regresso ao juego. Sim. É que o homem comum pode ser artista. O homem comum pode ser artista. Desde que o artista seja um homem comum. E o lúdico também pode ser cotidiano, né? Entende? É uma espécie de despersonalização da arte que me fascina. Agora, eu tenho que dizer que eu sou muito velho, então eu já pensei de outras maneiras. E eu gosto de me trair. É uma das graças eu me trair. Quer dizer, eu já pensei de outras maneiras, já dei enorme importância à questão do poder, entende? Eu sou totalmente sua santuitar. Totalmente. Mas, hoje, não sou mais. Eu acho legal não ser. Frisar, que eu achei interessante quando o
O João Mino também não falou como escritor, como a Djamila não falou como escritora, né? Eu achei interessante. Nem o Silviano, né? É, mas no caso do João Mino, tem uma coisa que me preocupou, é porque esses termos, como a gente está discutindo, né, são termos interessantes, mas bastante podem servir para tudo e para nada, né? Então a gente tem que ter um certo cuidado, né? E eu acho que uma das questões que eu acho que no seu, na sua apresentação se apontou, que parece que não se trata também de pensar estritamente a questão da delicadeza como uma experiência subjetiva, né? Uma questão de o que é delicado contra o que não é, simplesmente. Eu acho que tem uma questão que é mais forte que isso, que me interessou, e aí você não falou como escritor, talvez você concorde com o que você está falando, quando você fala na questão das nuances, né? Eu acho que é transformar uma experiência, que há uma questão ética e política também, como uma problemática estética, ou seja, que ela sirva para ler obras, né, para nos ajudar a pensar, né? E, enfim, não sei se você concordaria, enfim. E eu fiquei pensando uma coisa que o Silviano falou, que você começou com a questão que eu interesso hoje por questões comuns, questões simples, e terminou com a questão do homem comum. Mas tem uma palavrinha que você falou, que eu penso que não é à toa, que é a questão do cosmopolitismo. Acho que não era só a menção em relação à questão do livro, né? Você me corrija se eu estiver enganado. Que me parece que nessas obras que você está apontando, é como se o mundo tivesse um corpo, né? Mais o cosmopolitismo do pobre, se você me permite. Não, claro. Um cosmopolitismo corpóreo. É. Né? Quer dizer, o mundo no corpo. As formas de cosmopolitismo são várias. São várias. Entende? Se eu quiser ser objetivo. Você tem um cosmopolitismo diplomático, você tem um cosmopolitismo institucional, você vai ter mil formas. Agora, essas não me interessam. A própria fundação da Universidade de São Paulo é cosmopolita. São os franceses que vão ao Brasil e fundam a Universidade de São Paulo. Agora, já acho mais interessante essa transferência de saber, entende? O Paulo Eduardo Arantes tem uma expressão que eu adoro. Ele diz assim: é preferível você fazer pastiche consciente no início do que fazer pastiche inconsciente pelo resto da vida. Entende? Quer dizer, que é uma forma de cosmopolitismo, mas aí seria um outro tipo de trabalho, entende? Para não parecer também que cosmopolitismo é um negócio assim meio chave mestra, entende? Serve para tudo. Eu acho que você tem que ver os vários níveis em que você quiser discutir. E quando eu falo de cosmopolitismo de pobre, eu me refiro a uma coisa muito clara, que é a diáspora. Entende? Então, na diáspora, não tem nada a ver com esse cosmopolitismo a que eu estava me referindo aqui. Tem muito mais a ver, por exemplo, que é um livro que eu admiro, porque ele é o primeiro a tocar com coragem nisso, ao Otávio Paz, Labirinto de la Soledad. Que o primeiro capítulo de Labirinto de la Soledad se chama Pachuco. Uhum. Entende? Quer dizer, aí já é outra conversa, entende? Aí já é outra conversa. É o Pachuco, é o brasileiro que foi assassinado em Londres, entende? Pensando que fosse terrorista, e por assim vai. Aí já é outra análise da questão cosmopolita. E eu acho interessante a questão cosmopolita, exatamente, voltando à questão levantada aqui, é essa questão um pouco, é um conceito um tanto lúdico, entende? Ele não é um conceito assim, figé, não é um conceito fechado, entende? É um conceito que traduz, a meu ver, melhor do que o conceito de globalização, que está por demais economizado, entende? Ele é muito econômico, é um conceito muito, muito econômico. Então, eu prefiro, por assim dizer, esse conceito de cosmopolitismo que me parece um tanto lúdico e que recobre situações bem mais variadas, todas ricas e, a meu ver, todas muito atuais. Quer dizer, se você pega a questão México-Estados Unidos, se você pega a questão dos árabes na Europa, se você pega a questão dos romanos, né, dos gypsies na França, na Itália, etc., dos africanos, não sei aonde, quer dizer, e por aí vai. Quer dizer, então, eu acho assim, um pouquinho mais fascinante que o termo globalização ou mundialização. Só para também te esclarecer.
Eu não sei se a sua intenção, Denilson, seria que eu realmente comentasse o que você disse sobre uma cobrança, em primeiro lugar, de que eu não estaria falando, não falei como escritor, e não sei se a sua pergunta é se, de fato, eu valorizo na minha escrita precisamente essa ideia das nuances e subentendidos. Não sei se é essa a sua intenção. Bom, eu, na verdade, em primeiro lugar, gostaria de dizer que eu não tenho certeza de que a minha ficção possa se encaixar dentro dessa categoria da arte delicada. Eu, pessoalmente, não tenho essa certeza. Mas fiquei muito contente quando Denilson Lopes a enquadrou dessa forma, sobretudo num romance em que há violência, de fato, né, muito explícita, em que há, inclusive, um crime de enorme crueldade, que é As Cinco Estações do Amor. Mas talvez a explicação venha precisamente por isso. Quer dizer, o crime ele aparece, mas não é o objetivo central da obra tratar daquilo, nem explicitamente mostrar com todos os detalhes. Porque, de fato, eu sempre tenho essa preocupação de deixar ao leitor realmente o preenchimento das lacunas todas, né? Em alguns dos meus romances, fica, de fato, uma questão em aberto. Em quase todos, no mais recente, inclusive, muito claramente. Um aspecto central da narrativa do próprio enredo, ele fica em aberto no final, mas é uma espécie de fio condutor para o leitor. Então, de fato, sem responder à questão se claramente se enquadra ou não nesse conceito de delicadeza, a ideia de que é fundamental na escrita, para mim, usar uma forma em que as nuances estejam presentes, digamos, e deixar muita coisa subentendida para o leitor, essa forma é uma forma, acho que, fundamental mesmo na minha narrativa. Eu acho que, muitas vezes, até, por exemplo, na criação de personagens, eu, às vezes, escrevo bastante sobre o personagem, inclusive tenho muito presente as suas biografias, porque eu acho fundamental isso para mim. E, na hora de escrever, eu dissolvo aquilo na narrativa. Eu prefiro fazer isso a dar para o leitor uma biografia completa, por exemplo, né? Eu prefiro que isso apareça de forma indireta, às vezes nos diálogos, às vezes numa passagem aqui e ali, e o leitor vai, então, compondo a sua visão, digamos, mais completa do personagem. E, muitas vezes, de fato, ele vai ter que imaginar alguma coisa. Eu deixo realmente isso para o leitor. Então, por isso que eu achei interessante aquele texto que eu descobri, digamos, naquele autor francês lá do século XIX, porque ele, de fato, realça esses aspectos, que, para mim, são aspectos muito importantes até hoje, esses justamente das nuances e subentendidos, que, para eles são aspectos fundamentais do que seria a arte delicada, não só na literatura, também em outras formas de arte.